Porque vivi, temor não há, mas eu nem sei, eu sei que a minha vida está nas mãos de meu Jesus, que vive está. Porque vive, posso crer no amanhã. Porque vive, temor não há, mas eu nem sei, eu sei que a minha vida está nas mãos de meu Jesus, que vive está. Porque ele vive. O Senhor vai ser com esse povo na terra. Aleluia, como o Senhor vai ser. Posso crer. O Senhor vai ser com esse povo. Amanhã. Porque ele vive. Paz, meus irmãos. Paz. Amém. Glória a Deus. Temor não há. Glória a Deus. Clara, mas eu, pode ser. Belém. Amém. Glória a Deus. Deus, aleluia. Belém paulistana. Glória a Deus. Aleluia. Também, meus irmãos. É, Igreja Pentecostal Leão da Tribo de Judá. Glória a Deus. Aleluia. Fica onde? Fica ali no dia 102. Glória a Deus. Estamos ali pela misericórdia do Senhor. Glória a Deus. Aleluia. Senhor, é pastor? Sou. Amém, pastor. Uma honra, viu? Glória a Deus. Qual que é o senhor? É Marcos. Marcos, amém, pastor. Glória a Deus. O senhor falou que nós temos que ser unidos, né, pastor? Verdade. Glória, glória a Deus. A união faz muita diferença na terra. O amor de a iniquidade se aumentará, o amor de muitos se esfriarão, né? Estamos vendo, estão se esfriando, né, pastor? Verdade. Mas o senhor falou que vai renovar, vai levantar uma nova geração. Eu creio nessa promessa. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus, aleluia. Glória a Deus, aleluia. Glória a Deus, aleluia. Nós vamos ali no outro. Amém, pastor. Tá bom? Mas fica amém. Lá. Amém. Ora por nós, nós oramos por você. Amém. Glória a Deus. Amém. É que nós é. É que nós ficamos sempre lá, por isso. Amém. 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 Não, fica à vontade. Amém. Glória a Deus. Amém. E o outro monte lá tá bem limpo lá? Tá. Tá bem limpo também. Pensa. O caminho ali dificultou ali, né? Para descer, para subir lá é difícil. É. Lá é um pouco maior que aqui. É. É. Tá bem limpinho. Tem pedra, glória, tudo glória lá. Assim, tem umas cadeiras. Tava cheio de mato ali, eu fui assim, ali, sei lá. Ah, é? É. Poxa, tá antigo aqui já. Um pouquinho. Tem muita obra aqui, pastor. Ah, opa, glória a Deus. Glória a Deus. Você é o dirigente, você é o pastor, né? É, pela misericórdia de Deus. Amém, graças a Deus. Glória a Deus. Poxa vida, amém. Foi um prazer conhecer o pastor. Amém. Glória a Deus. Glória a Deus. Porque ele vive. Posso crer no amanhã, porque ele vive, temor não há. Mas eu nem sei, eu sei que a minha vida está nas mãos de meu Jesus, que vive está. Olha com a criança, né? Aleluia!
Glória a Deus. Aleluia. Santo é o teu nome, Senhor. Aleluia. Ele também é sede também, às vezes tá clareado, né, Tomás? É. Às vezes não é nem clareado. Ô, glória! Aleluia! Dá uma geral. É, pra ver, né? Tá ótimo. Aquela vez que nós viemos, nós nem fizemos isso, hein? Não. Foi sem, se fosse ver, o certo é. Porque lá na Eóia. É, tem que olhar. É, aquele dia nem olhou. E ainda, irmão, porque fica esses negócios aqui parada. É. E a gente não sabe se tem algum bicho, alguma coisa, né? É. Aquele dia nós não olhamos, não. Tá, pastor. Até filmei, né, subindo.